Oi, pessoal, como vocês estão? Vocês estão bem aí? Tô aqui iniciando mais um vídeo aqui. Hoje o vídeo vai ser aqui do meu dia aqui em casa, né? Eu vou fazer meu almoço. É, já tô com as minhas cadeiras ali em cima, ó, da mesa que eu vou tô limpando aqui o chão da cozinha, né? E eu queria pedir gente, pedir desculpa pela demora de eu estar mostrando aqui o tour da cozinha, né, que eu tinha comentado com vocês que eu queria fazer. É, porque eu ainda não terminei ainda, gente. É uma coisa assim que eu achei que ia ser rápido, mas não tá sendo rápido, tá demorando muito até pra mim mesmo, né? Vamos ver se a semana que vem eu já consigo fazer o tour da cozinha. E eu também, gente, queria pedir desculpa pra uma amiga, que ela pediu para mim, quando eu fizesse as cortinas da bancada, eu gravasse, né, fizesse o vídeo. Eu queria pedir desculpa para ela porque não deu para mim gravar, que o tempo que eu tive para fazer as cortinas foi à noite. E à noite é muito ruim para gravar coisa de costura, né? Então eu vou fazer assim, como eu só tô com uma troca só essa que eu fiz agora, né, essa cortina aí. E quando a gente tirar para lavar, eu vou precisar de outra, né? Então quando eu vou comprar mais tecido mês que vem e para fazer outras, ver se eu consigo fazer mais umas duas, né? Pra ter a mais aí. Aí quando eu for fazer as outras, eu gravo. Aí eu gravo direitinho, bem bonitinho, porque essa eu fiz mais correndo mesmo, né? Porque foi o horário que eu tive, né, pra fazer ela. Eu achei muito chato gravar à noite e fazer as coisas tudo correndo. Eu prefiro fazer as coisas bem devagar pra mostrar mesmo, né, como que eu fiz. E então é isso. Eu peço desculpa pra você que pediu aí, né? E, gente, eu tô demorando um pouco pro vídeo também, porque eu tô meio atarefado aqui, sabe? Tem hora que não dá tempo assim pra mim pra ficar gravando, né? Eu queria até colocar mais vídeo pra vocês aí, sabe, gente? Eu gosto muito, mas às vezes é meio corrido aqui. Mas eu preciso me organizar melhor. Assim que eu me organizar melhor, eu vou ver se eu consigo colocar mais vídeo sim, tá bom? Então, bora lá pra mais um vídeo, gente, tá? Muito obrigada pela companhia de vocês aí. E não esqueça de avaliar o vídeo, tá bom? Se vocês gostarem, de compartilhar o vídeo aí também para me ajudar no crescimento do canal, tá bom? Se inscrever quem estiver passando por aí, que não conhece aqui ainda, né? Se gostar daqui, será bem-vindo, viu, gente? Fico muito feliz com vocês aqui. Gente, muito obrigado e vamos lá para mais um vídeo. Ah, não esqueça do sininho, viu, gente? De apertar o sininho lá, para vocês receberem notificações de vídeo novos, tá bom? Então vamos lá agora para mais um dia a dia aqui de dona de casa, né? Então, pessoal, eu vou fazer meu almoço agora. Eu já fiz. Olha, gente, que vento! Nossa, tá ventando bem forte aqui. Então, eu já deixei aqui meu peixinho descongelado, fazer um peixe. Tô com um pouquinho de louça aqui do café. Vou lavar agora a loucinha do café. E depois eu já vou dar iniciar o almoço aqui. Então, pessoal, hoje eu tô com uma preguiça. Nossa, hoje é sábado, né? Vou gravar aqui um pouco do sábado pra vocês. Nunca gravei no sábado, né? Tô com uma preguiça hoje. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer aqui de comida. Tem o peixe ali que eu falei pra mostrar pra vocês. Eu tô com batata aqui. Eu vou fazer uma batata recheada diferente aqui com peixe. Eu tenho brócolis. Vou fazer o brócolis também, a batata. O peixe, o Serginho não é muito enjoado pra comer mesmo, ele gosta assim de batata recheada. Ele vai fazer isso, sabe? E hoje é sábado também, né? Fazer uma coisinha diferente mesmo. E fica gostoso, viu? Fica muito bom. Aí eu vou mostrando aqui pra vocês. Agora eu vou lavar bem as batatas. Olha que batata bonita, gente. Bonita, né? Umas batatas grandes. E vou lavar ela, vou fazer. Deixa eu ver aqui pra vocês verem aqui. Aí, enquanto eu tenho a loucinha aqui pra lavar, eu vou limpar as batatas pra cozinhar. Enquanto eu cozinho, eu já vou lavando a louça. Eu vou fazer. Deixa eu ver, pra mim, se a gente, porque a Janaína ela vai almoçar fora hoje, ela já saiu, ela não vai almoçar aqui em casa. Então, eu vou fazer essas três batatas aqui, que não já é o suficiente para nós. Para mim, uma só já é isso. Já tá bom. Pessoal, eu já lavei minha batata, já passei o lavo bem, esfrego bem com a escovinha, porque eu gosto de cozinhar ela com a casca e tudo. Ó. Já tirei as partes que tava meio assim com um defeitinho, né? E agora já tá toda limpinha, lavadinha, né?
Agora eu vou pôr pra cozinhar. Então, pra cozinhar, eu só cozinho ela sem sal, só na água mesmo. Não coloco sal. Eu cozinho ela sem sal mesmo, só com água. Ah, sim, pessoal, tô colocando na panela de pressão. Vou cozinhar ela na pressão. Então, pessoal, aqui no peixe eu só coloquei sal, um pouquinho de páprica doce, páprica defumada e aquele temperinho limão pepper. Eu acho que combina bem aqui com o peixe, né? E pus um pouquinho de limão também, metade de um limãozinho. Vai ser só esse mesmo tempero aqui, tá? Do peixe. Não sei se vocês ouviram o que eu falei aí, por causa da panela de pressão que tá ali no fogão, cozinhando as batatas, né? É um pouco barulhento, né? O barulho de panela de pressão, né? Gente, olha que tomatinha que eu colhi lá da horta. Eu tenho esse pote aqui, mais um outro lá na geladeira. Então, eu vou pegar um pouquinho desse, que esse aqui é o cerejinho, aquele mais redondinho. O outro que eu tenho ali na geladeira, que parece o perinha, né? Então, pra molho eu acho mais gostosinho esse. O outro eu gosto mais pra salada. Então, eu vou pegar uma porção desse aqui pra fazer um molho agora, pra fazer o molho do peixe. Olha o Serginho aqui, chegou aqui agora trazendo as coisas da cortina. Olá. Aqui, gente, ele tá fazendo a como que chama aí, Serginho? O suporte que segura. Esse é o suporte, né? Do varão da cortina. Isso aqui é invenção minha. Ele que tá inventando aqui, pessoal. Olha que legal. Lá na outra casa, pessoal, ele já fez, né, Serginho? Quando a gente... na Isso outra aqui casa. É o seguinte, são retalhos de caibro. Aí você pega um retalho de caibro, faz um Z nele, põe um furo em cada quina e corta. Aqui você abre a medida da barra. Aqui, ó. Peraí, deixa eu mostrar aqui. Põe a medida da barra com a folguinha. Então, você vai ter duas peças. Aí, já tem um par. Então, com um pedaço de caibro dá pra fazer duas peças, né? É. Ai, que bonito. Esse aqui é um pedaço de uma madeira dura, conhecida como amendoim, né? O pessoal chama amendoim. É uma madeira de uma tonalidade muito bonita. Lá na outra casa eu fiz de roxinho. Aqui não tem roxinho mais pra fazer. E esse aqui é o varão, né, Serginho? Ele fez também. Esse aqui é um... Esse aqui é de angelim. Isso aqui era um batente de porta? Um batente de porta virou um varão, hein? Isso aqui é uma fatia que sobrou de um batente de porta que eu fiz outra peça. Esse aqui era, na verdade, era um cabo de uma ferramenta. Ah, era o do... E eu completei com um pedaço de angelim. Ah, ele emendou aqui, gente. É, eu fiz uma emenda, tem um pino aqui dentro, assim, com cola. Aí tá aí o varão agora da cortina, né? Agora o varão falta... e o suporte. Agora só falta eu fazer a cortina. Esse aí... falta o tecido ainda. Não, o tecido já tá pronto. Eu já tenho, quer dizer. Só falta costurar. Viu, pessoal? Esses são tudo aqui pra essa janela aqui da cozinha, ó. Vai ser pra essa. E pra essa outra aqui também, ó. Então, depois eu venho mostrar pra vocês aí. Já teve assim na sala, né? Que é esse estilo aqui. É, na sala tem esse mesmo tipo de... Suporte, né? Sim. Então, lá na sala ele fez, que era da outra casa ainda, né? Então, é isso. Depois que tiver tudo pronto aí,
Aí eu mostro para vocês a cortina aí no lugar. Já desliguei aqui o brócolis, porque eu não quero que ele cozinhe muito, não. Só quero dar uma leve cozinhada nele, que eu gosto de sentir ele crocante ainda. Então, eu já desliguei ele aqui e já vou passar numa água gelada ali. Então, gente, eu não vejo a hora da... de estar pronta essa cozinha, né? Fica um pouco corrida. A gente pensa que uma coisa simples só que a gente está fazendo, eu pensei que não demorava tanto, não, mas ó. E a coisa simples que a gente tá fazendo aqui tá demorando bastante. A gente tá aqui ralando alho, ó. Tô aqui vendo um alho que anda tão caro, né? Não sei se o alho aí na cidade de vocês também anda caro. Esse aqui ainda eu consegui achar. Achei lá no macro por R$ 20 o quilo. Mas também tá com um alho bem feinho, viu? Mas no outro mercado lá que eu fui, no Mufato, tava R$ 40 o quilo, gente. Acho um absurdo isso, né? Muito caro demais. Não sei o que tá acontecendo, né? Então, pessoal, eu tô fazendo a economia aqui do alho, né? Eu tenho que usar pouco alho aqui na comida, né? Tá muito caro mesmo. Eu vou ver se eu consigo plantar aqui na chácara, na horta, ver se eu consigo fazer um, colocar umas mudas lá, ver se dá certo, né? Aqui eu coloquei, gente, eu coloquei um pedacinho de banha de porco, né? Que aqui eu vou fazer o molhinho do de tomate pro peixe, né? Eu coloquei banha de porco e alho. Deixa eu dar uma refogadinha agora. Coloquei os tomatinhos agora aqui, pessoal. E coloquei ele inteiro mesmo, que depois ele vai murchar, né? Ele começa a estourar todo aqui. Então agora aqui eu vou jogar um temperinho aqui. Vou jogar um pouquinho de cominho, né? Um pouco de páprica. Um pouco de de orégano. Os temperinhos mesmo. Assim, pra dar um gostinho bom aqui, né? Fiz páprica defumada e páprica doce. Um pouco de sal. E também vou colocar um pouquinho de açúcar para tirar a acidez do tomate. Agora um pouquinho de açúcar também para tirar a acidez do tomate. Olha, pessoal, como já vai soltando totalmente a água, ele já vai murchando, né? Agora aqui eu vou jogar um pouquinho de orégano fresco, que eu peguei lá da horta, ó. Pra dar um gostinho. E vou deixar ele sobre todos esses tomatinhos aqui agora. Eu não coloquei água aqui, pessoal. Ó, somente o molho do tomatinho aqui, ó. Aliás, a água do tomate, né, ó. E eu faço assim, com semente, como fala? Com casca, tudo. Se vocês quiserem, depois que tiver pronto o molho, vocês podem peneirar também. Mas eu gosto assim mesmo. Agora eu vou deixar aqui ele cozinhar. Enquanto tá fervendo ali o molho, eu vou refogar aqui e passar no azeite e no alho o brócolis. Nossa, pessoal, esse molho aqui tá tão cheiroso, tá bem gostoso. Eu coloquei ali também para descongelar eu tenho um leite de coco que a gente fez de coco fresco aqui mesmo, que a gente pegou. E eu tô tentando descongelar ali no banho-maria para mim colocar também. Aqui, pessoal, já tá quase descongelando aqui o meu... Esse aqui é o leite de coco natural que a gente faz aqui. A gente pega o coco, né? Tritura ele no liquidificador com um pouquinho de água. E esse aqui eu não peneirei, tá sem peneirar. Mas a gente peneira também
mas aqui eu vou usar ele sem peneirar. Então tá com os pedacinhos de coco aqui também. Gente, o molho já tá prontinho aqui, ó. Agora eu vou acrescentar uns pedacinhos de peixe aqui. Eu vou colocar o peixe sem aquele molhinho, sem esse líquido aqui, ó. Esse líquido aqui eu não coloco, senão vai ficar muito ácido o molho. Só vou colocar mesmo só as postas do peixe. Esse peixe, esqueci de falar, né, pessoal? É tilápia, viu? Filé de tilápia. Vou colocando assim, deixar cozinhar, não mexer muito, né? Senão ele dissolve todo o peixe. Daqui a pouquinho já tá pronto. Depois eu vou colocar um pouquinho do leite de coco. Pra dar um saborzinho aqui. Depois jogar mais um temperinho aqui, que é a cebolinha, né? Com esse líquido, esse aqui eu já não coloco, ó. Somente os peixes já temperadinhos, né? Tempera é gosto, tempera do jeitinho que vocês gostam, né? Pronto. Agora eu vou deixar ele cozinhando aqui um pouquinho nesse molho. Então, começou a aumentar a fervura, pessoal, agora eu vou acrescentar um pouco do leite de coco aqui. Porque se não esperar cozinhar muito, depois vai desmanchar o peixe. A hora que for mexer, o leite de coco aqui. O leite de coco vocês colocam a gosto, tá? Tá um cheirinho bom. Deixa eu aproveitar aqui que eu sei que tá um pouco de cebolinha também. Por aqui cebolinha. Mexer devagarzinho para não desmanchar meu peixe, né? E conforme ele vai fervendo, ele vai também se misturando aqui. Eu vou dar uma provadinha aqui também no sal para ver como que tá. Tá bom. Tá tudo gostoso, pessoal. Tá uma delícia. Gente, já arrumei minha mesa ali, agora eu tô feliz porque eu tenho mesa aqui na cozinha, é pequenininha, né, ó. Mas deu certinho aí, né, no cantinho. Cabe até 4 pessoas aqui, viu, gente? Cabe 3 aqui. Aqui assim cabe 3 e cabe mais um aqui na ponta. Ali é o varão da cortina que eu tava mostrando agora há pouco pra vocês, que o Serginho tava fazendo, né. Então ficou assim minha mesa, pessoal, ó. Comei uma mesinha simples. Aqui eu coloquei o suplá, né, de crochê. Esse suplá de crochê é minha irmã que faz, viu, a Raquel. Ela faz cada um mais lindo que o outro, viu. E ali tem outro suplá também que eu coloquei a panela, né. Esse é o de panela. E aqui tem outro. Ah, sim, gente, eu já coloquei a batata aqui no prato, ó. E aqui para acompanhar a batata tem o brócolis aqui, o queijo ralado, peixinho lá, né, que eu fiz, acabei de fazer lá o peixe com vocês. Para acompanhar também tem requeijão e um cheiro verde aqui, que é uma cebolinha, né? E agora a gente vai almoçar aqui. Tem um suquinho ali também. Então esse é meu almoço hoje, essa batata recheada com peixe aqui. Vou montar aqui o prato para vocês verem, pessoal, como que eu faço aqui, ó. Eu corto a batata no meio, assim, abro ela, né, ó. Já no prato, né, a
abro mais um pouquinho. Ó, deixo bem assim, aberta. Agora eu vou colocar aqui o requeijão primeiro, para derreter com o calor da batata, né, ó. Tá saindo fumacinha. Olha que delícia, pessoal. Isso aqui é muito bom, viu? Agora eu vou colocar aqui o peixe. Espero que eu não faça um ar. Deixa eu colocar isso aqui embaixo pra não derramar aqui, senão eu vou derramar tudo na mesa. Aqui, ó. Olha aqui o peixinho. Colher de tilápia com molho de tomatinho, cereja aqui do quintal. E leite de coco também aqui feito do quintal. Esse coco foi o Serginho que ralou e ele que fez também, viu? O leite de coco. Queijo ralado. Ah, esqueci do brócolis, eu ia colocar primeiro. Eu esqueci aqui. Ah, vocês montam do jeito que vocês quiserem. E aqui também, pessoal, vocês podem ou fazer o molho da sua preferência também aí, né? Aqui. Deixa eu jogar aqui mais um queijo ralado aqui em cima. Um cheiro verde. Ô, Serginho, pega um azeite pra mim, por favor. Eu vou jogar um fio de azeite aqui também, que fica muito gostoso. Um fiozinho de azeite aqui. Opa! Esse azeite aqui, ele tem a boca lá, cai muito azeite. Então é isso. Virou uma corda. É. Então é isso, que é o jeito que eu montei aqui o prato. Carmener para acompanhar. Você, ó, eu pus suco na mesa, a gente já foi lá e pegou o vinho dele. Que ele gosta de vinho. Gente, olha o tamanho do meu prato. Eu fiquei gravando aí, montando o prato para vocês verem, né? Sem eu olhar direito aqui. Se empolgou, né? Me empolguei. Olha o tamanho do prato que ficou. Se a gente já falou que é prato de pedreiro. Olha isso, pessoal. Ai, pessoal, vamos ver se eu vou conseguir comer tudo isso, que eu não como tudo isso, não. Eu sou fortinha aí, mas eu como pouco. Então é isso, pessoal, nós estamos aqui tomando, o Serginho foi lá, pegou o vinho, né, eu pus o suco na mesa, que eu achei que ele ia tomar suco, ele pegou um vinhozinho aqui para acompanhar, então. Então aí, saúde, pessoal, para vocês aí, nós vamos almoçar aqui agora. Saúde, Tintim. O pessoal faz aí, é uma delícia, viu? Esse com peixe é a primeira vez que eu tô fazendo, viu? Hoje eu fiquei com uma preguicinha aqui, daí eu lembrei desse prato da batata e fiz. E fica muito gostoso com peixe, viu? É que o Serginho não montou o dele ainda. Depois eu vou ver o que ele achou. Olha, gente, a gente já montou o pratinho dele ali e eu tô perguntando pra ele o que, que ele achou agora do peixe. Você tá gostando, Serginho? Tá campeão. Ele disse que tá bom. Então vamos aqui agora acabar de almoçar aqui. Pessoal, aqui no canal eu já tenho uma receita que eu fiz de batata recheada. Bem lá no meu comecinho, quando eu comecei o canal, né? Eu comecei com receita, né? E um dos vídeos que eu fiz foi da batata recheada. Se vocês quiserem dar uma olhadinha lá. Mas mais pra frente eu vou fazendo mais receita de batata recheada com outro tipo de recheio pra vocês, tá bom? Então, pessoal, o vídeo foi feito na outra casa do tempo que eu morava na cidade, né? Porque tem muita gente nova chegando agora. Pode ser que vê o vídeo e vai estranhar, né?
Mas quando eu gravei esse vídeo foi logo no começo, quando eu comecei o canal, né? E eu morava na cidade ainda, na outra casa. Então, pode ser que seja alguém que não tá comigo há muito tempo, né? Pode estranhar lá o vídeo. Mas dá uma olhadinha lá, tá? Vê se vocês gostam. Então, pessoal, já terminei aqui de lavar a louça, né? Já terminei de almoçar eu e o Serginho aqui. Já limpei toda a cozinha, já lavei a louça. Já tá tudo organizado aqui na pia, na cozinha. O fogão também tá limpinho. Olha, gente, o que eu tô fazendo aqui pra decorar a cozinha também. Olha, uns quadrinhos. Olha esse aqui, que bonito. Deixa eu pôr mais de longe pra vocês verem melhor. Eu fiz este. Eu fiz esse aqui também, ó. Deixa eu pôr pra vocês verem o outro. Aí eu fiz esse aqui também, ó. Que eu quero colocar nessa parede aqui pra tampar esses buracos aqui de... Que aqui antigamente eu acho que a mulher colocava armário e ficou esses buracos bem aqui na frente onde tem minha mesa, né? Então eu tô querendo colocar esses quadrinhos aí nessa parede. Aí a hora que tiver tudo aqui prontinho, eu venho mostrar pra vocês. Esses quadrinhos, pessoal, é tão facinho de fazer, tão facinho. E com revista. Eu fiz isso com revista velha, viu? Aí se vocês quiserem aprender, vocês deixam aí no comentário, que daí eu ensino vocês a fazer. Explico, né? Como que eu fiz esses quadrinhos aí. Tão facinho, bobinho de fazer. E aí a hora que eu tiver tudo aqui bonitinho aqui, aí eu mostro pra vocês, ó, quando eu fizer o tour da cozinha, tá? Deixar vocês um pouquinho aí curiosa e brava comigo, né? Olha lá. Nossa, muito lindo, né? Então, pessoal, se vocês gostaram aí dos quadrinhos, vocês deixam aí no comentário, que daí depois a gente faz junto, né? Pessoal, então é isso. Vou encerrar esse vídeo por aqui, porque já ficou longo demais, né? E queria mandar um beijo grande também antes de encerrar o vídeo para Rosângela Pinheiros, lá de Florianópolis. Muito obrigada, Rosângela. Um beijo grande para você. Muito obrigada pelo carinho, tá bom? E um beijo grande também para todos vocês aí também, tá bom? Estão aí curtindo meus vídeos, que estão aí deixando os recadinhos legais aí nos comentários, viu, gente? Muito obrigada mesmo, tá? De coração. Que Deus abençoe cada um de vocês. Agora vai ser o vídeo, espero que vocês tenham gostado, tá? Hoje foi mostrei aqui um pouquinho do meu sábado aqui, né? Não fiz muita coisa, não mostrei lá fora hoje, né? Foi mais aqui dentro de casa. Espero que vocês tenham gostado aí. Qualquer coisa, vocês deixem aí no comentário. Deixa sugestões aí, né? Do que vocês querem que eu grave aí, que eu, os vídeos que eu faço aí pra vocês, tá bom? Gente, tchau. Ficam todos com Deus. Um beijo grande. Até o próximo vídeo, tá? Tchau, gente. Um beijo grande no coração de vocês aí. Pra mim mesmo.